Galera, nesse vídeo eu vim compartilhar uma dica com vocês, é um segredo técnico, mas eu vou abrir aí pra vocês. Você que tá com sua shaver aí bastante barulhenta, parecendo um trator, acompanha o vídeo aí. Vou ensinar um macetezinho simples, que em alguns casos diminui bastante o barulho, tá? Em outros casos até zero, a máquina fica parecendo nova. Vamos pra bancada que eu já vou compartilhar aqui com vocês, beleza? Pessoal, por que isso acontece com essa máquina? Com o tempo de uso, essa parte onde vai as telas acaba gerando desgaste, tá? E as telas acabam ficando com folga. Eu vou ligar a máquina, vou tirar essa folga com o dedo. A gente testa nas duas telas, tá? Geralmente, uma fica mais barulhenta que a outra. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, eu vou ligar a máquina. Ó, vocês viram que quando eu tirei a folga com o dedo dessa tela, o barulho aí melhorou bastante, ó, de novo. O que vamos fazer, pessoal? Agora a gente vai tirar essa folga e eu vou mostrar pra vocês como faz, beleza? O que a gente vai fazer? Pegar um pedaço de algodão e colocar aqui, fazer um calce aqui nesse vão, tá? Se a tela da frente da sua máquina que tá com barulho, você vai fazer aqui, ó, nesse outro vão. Mas no caso, como é a tela traseira, vamos cobrir esse vão aqui. Ó, pessoal, coloquei aqui o algodão, tá? Geralmente não precisa pôr dos dois lados. Se você colocar de um lado e ver que continua folga na tela, aí você coloca aqui do outro lado, mas geralmente um lado já resolve, beleza? Agora eu vou mostrar pra vocês aí o resultado final com a máquina em funcionamento. E agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final, mas antes, pessoal, importante também, faz a lubrificação das duas telas com o óleo apropriado para fazer lubrificação de lâminas. Evita usar outro óleo, vocês sabem o óleo que eu tô falando, que já tem vídeo aqui pra vocês. E escuta só o barulho que ficou essa máquina. É isso aí, pessoal. Se gostou da dica, deixa o like aqui pra fortalecer e compartilha com o seu amigo barbeiro que tá precisando fazer esse macetezinho na máquina dele, beleza? Valeu!